Você não tomou seu banho, não? Ai, esqueci. Vai lá, vai atrasar, rapidinho, ué. Rapidinho, rapidinho eu tomo. Tá. Ai, que bagunça essa casa. Ei, vizinho, boa tarde. Boa tarde, vizinho, tudo bem? Tudo bem. Seu marido tá em casa? Ele tá no banho. Desculpa até te atender assim que eu acabei de sair do banho. Não, tudo bem. Vizinha, aproveitando que ele tá no banho, eu sempre fui doido em você. Que isso? Me respeita. Eu queria até te fazer uma proposta. Que proposta? Ah, 100 reais só pra dar uma olhadinha. Que olhadinha? É rapidinho, ele não vai ver, não. Que rapidinho, não tem nada de rapidinho, não. Sou uma mulher casada, muito bem casada, por sinal. E se eu te oferecesse 1.000 reais? Só pra te olhar, não vou te encostar, não. 1.000 reais? É, 1.000 reais. Ninguém vai ficar sabendo, não? Não. 1.000 reais na sua mão agora. Ó, é rapidinho, hein? Esse é o dinheiro mais bem pago da minha vida. Alô? Ih, caramba, tá vendo? Você é linda. Tá, tchau, tchau, você tchau, é linda. Tchau, tchau, tchau. Oi, amor. Quem era? Ah, era o vizinho, amor. Ele trouxe o meu dinheiro? Dinheiro? Que dinheiro? Não, os 1.000 reais ele ficou de trazer hoje pra mim, ele trouxe?